candela es seguir aquí. Vale, mira, ¿eh? Parena tia, Ramra lá é malata. A do é pura, vai dar ontem, a do rogue lá, de na hora, cura, aru, corena, virus, esse é só ordem, né? Era aí, Ramra lá, a do malata, era aí, thank you, tá, a do é lá.